Aí, pode botar água aí pra nós aí, se tiver. Tá valendo, irmão. Tá valendo, caralho. Trouxe uma lado, me segura. Vou dar um gole aí. Cadê o Juan? Ô, Juan! O chefe. Pega lá. E a folhinha? Tá aqui. A folha tá aqui? É. Que escreve aí. Ah, ei! Aê, tropa! Pega a visão! Espartanos e espartanas! Chegamos no último episódio, irmão, da noite. Se ligou? E antes disso, queria agradecer aí como? A Thug Nine tá fortalecendo a batalha do Coliseu. Muito obrigado! Tá entendendo aquela parceria? Foi pra ver legal? Os MC aí, ó. O nome está de Thug Nine. Pretinho tá de Thug Nine. Fael tá de Thug. Fofinho tá de Thug. O Negra, tá entendendo? O Thug Nine tá dando um cupom de desconto, família. Tá no ar do Coliseu. Eu não, filho. Coliseu 10. Só colocar, mano, o cupom Coliseu 10. Vai ganhar um desconto maneiro, vai ficar forte. Várias peças boladas, lançamento novo, bag, cueca, casaco, vários bagulho, bolsa. Se ligou, meus aliados? Só chegar lá, Thug Nine, quer comprar a peça? Pô, já tá como? Cupom de desconto do Coliseu. Pra tu ficar forte. O campeão dessa edição vai estar levando R$500 como? De acessório da Thug. Puxa aqui, tá roncando muito. Pô, deve ser a taxa pra caralho. Oxe menor, pô. Se ligou, tropa? E esse é o Pink. Máximo respeito, mano. Quem começa o esquema do Hakuna Matata? Tá. Yoga começa. E lembrando o quê? Segura, fofinho. Pra quem não tá ligado, mãozinha pro alto, flash do telefone ligado. Chega aí. Isso faz
mais bonito. O rap me escolheu porque eu sou real, eu arranco grito. Faço rap de verdade. Eu aguentei ser real fazendo rap, mudando a minha realidade. Eu não sou Rodine, eu tenho que te explicar. Rodine se amarrava, isso eu não posso deixar. Minha oração é São Jorge, então tem que notificar que correntes e cordas se quebrem sem meu corpo amarrar. Aí, correntes andam comigo e elas hoje ostentam por conta dos amigos. Do perigo e do conflito, eu sou real. Minha maior corda tá na minha garganta. O nome é corda vocal. É a corda vocal que te faz saltar voz. Mas nem com essa corda você vai gritar por nós. Só corda vocal? Não, são cordas vocais. Não escolheram o certo, elegeram Barrabás. Essa rima do Barrabás eu mandei na batalha com Barreto. Você é o Barrabás, toma premiação. Aí cê vai ver o que é ter prego na mão. Não, não, eu não sou o Barrabás, pode crer. Eu tô mais para Cristo e cê vai entender. Eu vejo Cristo em mim e cê vai perceber. Mas minha coroa é de espinho, será que tem pra você? Me desculpa, mano, eu tô no gueto. Mato tanto MCs que a coroa não é de espinho. Meu braço é de esqueleto, cê entendeu? É tenebrosa, hoje é Coliseu. Coroa de espinho, quinta-feira é Ana Rosa. Primeiro round daquele jeitão, bagulho doido, irmão, final. Gritou pra um, não grita pro outro. Por direito quem começou. Calma, tropa. Barulho só pra quem achou que foi yoga, família. Gomes, família. Sem desmerecer ninguém daquele jeitão, Gomes 1-0. Nath está acabado, tudo que vem! Volta! Tudo que vem! Volta! Hoje eles conhecem os melhores do Brasil, fora do eixo e fora da caixa. Já que tem muito tempo que eu me sinto dólar, minha rima não tá mais baixa. Eu vi meus amigos passando fome, vi o João se matando pelo Gomes. E o microfone, cê na fome, do apetite da fama, meu nome. Meu sucesso antecede o sucesso, meu sucesso não é buscar dinheiro. Minha herança é fazer progresso, e o progresso nunca é passageiro. Comendo pão que o diabo amassou. Hoje eu boto a vida na batalha. Eu te mando rima, eu te mando flow. Você falou do ZN, tá tranquilo, tenho muito a dizer. Palma pros dois que são muito amigos. Então sobe no palco que eu mato ele e você. Então deu pra entender. Sinceramente eu boto a rima em pauta. Fala de dólar, ele tá em baixa. Mas minha autoestima tá muito alta. Por isso mesmo que eu deixo de dizer. Sinceramente que eu mando argumento. Falo na pauta, a autoestima é alta. Pra poder combinar com o meu talento. Sobe no palco fazendo um favor. Vem pra esse lado, sobe. Sobe aqui ZN, quando tem dois fora do eixo com outro fora do eixo, eu sei que cê treme. É por isso que eu tô na função, aqui nós faz a improvisação. Cê quer matar dois fora do eixo, tem três nesse palco, pai da criação. É o pai da criação, você não deixou dizer. Não criou nada, nem cria acima, então volta do palco que hoje eu vou fazer. Chuta com ele, cê desempolga, sinceramente sua rima é uma droga. Cê são amigo, então toma um conselho, entrou no cu do outro e bate de frente com o Yoda. E você ouviu, Alan, a rima que esse cara mandou em cima do beat? Entra um no cu do outro, ele acha que essa rima aqui foi legal. O Orochi 2015 tá esperando o seu direito autoral. Mas que rima merda é essa?
sinceramente, então deu pra dizer. Só cita outro nome, falou de Barreto, falou de ZN, menos de você. Então agora você pode entender. Sinceramente, com todo respeito, sabe o que eu vejo quando olho pra você? Que só tem um Nhoque, 2.000 Barretos. É, tem 2.000 Barretos, 5.000 Gomes, 50 pessoas na plateia. Tem um Gomes que matou o João, e o João criou uma nova Pangeia. Sabe por que eu cito todos os meus amigos? Mano, agora, cê não inovou? Porque eu cito os outros em cima do palco. Eu mostro quem sou, mostra quem sou. Como entender? Sinceramente, eu pergunto por quê. Se você vai me mostrar quem sou, em dois rounds até hoje não falo do cê, então fala. Cê falou de Pangeia, só que cê rima mal. Pangeia parece sua ideia, que eu parto essa porra em pedaços igual. Eu cansei de não soltar voz, é por isso mesmo que eu sou voraz. Tipo Katniss, mano, não tem algoz. Sabe por que eu falo de mim e dos outros? E do Barreto, a ideia é verdadeira. Que uma batalha do Gomes e o Barreto tem mais rima que sua carreira inteira. Que engraçado, meu amigo. Sinceramente, então você demora. Minha carreira, você falou besteira, então olha ela aqui nascendo agora. Falou do Gomes Barreto, com todo respeito. Sinceramente, você toma um açoite. Pior que Barreto tá valendo mais. Você esqueceu quem é o melhor da noite. Não, eu me esqueci quem é o melhor da noite. Por isso agora é a reveria. Muitos querem ser o melhor da noite, poucos querem ser o pior do dia. É por isso que eu tô nesse plano. Sabe por que que agora eu sou insano? Bem-vindo a quem é o melhor da noite e quem é o melhor do dia começando. Que hipocrisia! Esse cara rima, né, ironia. O melhor da noite é o pior do... Mas a noite não faz parte do dia? Não tô entendendo! Então é sem cara. Sinceramente, eu te mato no fute, ou na rima, ou até no futebol. Falo de noite, de dia, me chama Scanor. Eu fico mais forte com o sol. Mas tá de noite, ou você tá enfraquecido. Sabe por que que deu falha? O Scanor é forte no meu dia, hoje é madrugada. Você já perdeu a batalha. Eles gritaram com a sua rima, e hoje você já conspira. Scanor chama de Meliodas, sete espadas, o cavalo da ira. Nossa, que engraçado de noite. Sinceramente, eu sou diferente. É de noite, eu me sinto fraco, mas pra matar ele é o suficiente. Realmente, melhor do dia, tipo Meliodas, só que você se atrapalha. O trocadilho eu lembro do Zé, que é Meliodas, você não é o melhor das batalhas. É, não sou melhor das batalhas, eu sou o pior da guerra, mas eu sou melhor de todas as garras, e na batalha eu tô na terra. Eu não quero ser o melhor da batalha, por isso mesmo que eu sou ligeiro. Minha carreira começa em janeiro, quero ser o melhor do ano inteiro. Tudo bem, eu sou o melhor do ano inteiro, só que isso é ruim. Só que seu ano acabou agora, você tá esquecendo que perdeu pra mim. Ele quer ser o melhor da batalha, não? Então eu acho ridículo, já que você não quer ser melhor, então desce do palco e entrega meu título. Espartanos! Espartanos! Muito barulho pra final, família!